Dia de chuva não tem muito que, muito que fazer. Sim. O Rio Grande do Sul tá numa situação de calamidade pública, ainda mais na região dos vales. Alvorada também, a região mais baixa, também tá horrível. Não tem o que fazer, não tem serviço. Vamos trocar o óleo e os filtros da máquina. Vamos fazer revisão. 1.500 horas. Então tá desaparafusando ali os... Desaparafusando. Desparafusando. É aqui, é pra onde vai o óleo novo. Chave usada é a 16. 16 pra tirar a tampinha ali, pra ter acesso a... parte de cima do motor. Vamos soltar o óleo. Uma escada ruim, hein? Tá faltando degrau. Não é fácil. É o que temos. Pedro, tá vendo ali? Aham. Deu o parafuso pra tirar, pra escorrer o óleo, né? É, só que não. Não tem acesso? Tem que girar a máquina. Que não tem nem como eu pôr a bandeja. Vou tirar o óleo velho. Então vamos girar a máquina de volta. Girar a máquina um pouco. As meninas vão nos ajudar, né, meninas? É uma torneirinha. É uma torneirinha? E eu querendo soltar a torneirinha. Prouxou? Tá bom ainda. Relativamente bom. O filtro secundário aqui, que é o interno. Eu nem vou trocar. Que tá. Aí tem dois filtros, então. Sim, um por dentro do outro. Primário e secundário. Ah, trocar só de fora. Sim, aquele ali tá. Tá bom. Aí, meu povo, sempre se daqui tem que ficar para baixo. Encaixa e bota as travinhas. Esse filtro é fácil de trocar. Todos são fáceis, só que tem que ter as ferramentas certas. Tem que ter a ferramenta certa. Então, resumindo, a gente trocou esse aqui, aquele e esse aqui de cima. Daqui o nível do arrefecimento, ó. Não dá pra chegar que você tá na sombra. Tem o mínimo, tem o mínimo e o máximo. Tá certo o nível. Agora vamos completar o óleo. Completar o óleo, não. Encheu o óleo. Não sei o que que machucou esse. Aqui é o borrifador da água do... Para-brisa? Para-brisa, não sei o que que machucou. O que que machucou ele? Tá sujo, na verdade. Não? Machucou. É sujo de barro. Mas tem ele importante. Ah, o motor aqui, a bomba. Bomba hidráulica, ele toca todo o sistema. Lá a central dos comandos. Tem muito segredo. Aqui é a chave geral da máquina. Fica a bateria. Radiador. Esse radiador aqui eu acho que é do óleo. Não, acho que é do ar-condicionado, que é o radiador da máquina, e atrás lá é o radiador do óleo. Do óleo hidráulico. Esse aqui é pequeno. Bateria aqui de 90 amperes. Chave geral. Aqui tem 4 parafusinhos para acessar a tampinha do líquido de arrefecimento.
E aqui é o nível. Nós acabamos de mostrar que é o nível do líquido. É o líquido do radiador, arrefecimento. Sim. Filtro de ar, filtro do óleo do motor. E lá racor, separador de água e diesel. Aqui é o racor. E esse aqui é o filtro diesel. É isso aí. Não tem muito segredo. Sistema e aqui simples. Marca o nível do. Nível do óleo hidráulico. Tá ruim de chegar aqui, tá meio escuro, né? É. Tá chovendo também, né? Agora vamos pôr um óleozinho novo. Já fechamos a torneirinha ali embaixo. O óleo antigo tá ali. Tá bem preto já. Só finalizar então agora. Derramamento de óleo. Tem que ver a vareta lá pra mim. Eu vou olhar a vareta aqui embaixo, mas essa é a minha função. Vou desligar aqui que eu não vou conseguir fazer tudo ao mesmo tempo. Então, vou preenchendo aí, trocando óleo. A gente está lá embaixo conferindo o nível na vareta, porque o galão vem de 20 litros. Tem um funil aqui, tem uma peneirinha ali, óleo novo, Petronas. Nada ainda. Ó o celular. Aqui ainda não chegou o óleo. Tá seca a vareta. Ficou quase no máximo, mas ainda vai pro filtro. Vai abaixar um pouco aí. Melhor vai ficar no meio. Então tá aí, feito. Faltou diesel na bomba, tá puxando. Bagulhar um tanque. Glu, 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 né? Aqui ficou vazio, né? A gente devia ter enchido. Aqui ficou vazio, né? A gente devia ter enchido, sim. Não, não tem essa ideia. Desligou. Ó. Descendo do tanque. Que loucura é isso. Ó. Ligou de volta. Encheu, acho. Vira pra, um pouco pra cá. Aí.
Tá entre o máximo e o mínimo. Bem no meio. Ali. É isso. Então deu certo. Agora vamos pra outra. Vamos pra outra. Só que a outra tá complicada. A outra tá lá em cima do caminhão. Tem que descer ela. Trazer pra cá. Não, descer, né? Trocar lá em cima. Vai trocar lá em cima? Então vamos. Vamos que o tempo tá pra chuva. Guardamos o óleo velho. Acho que a madeirinha abaixou. Vamos trocar agora o filtro da outra.